tudo bem? Pra quem não me conhece, eu sou Giovana e sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Meus amores, estou aqui, eu já curto tudo, né? Porque eu acabei de chegar do IES, acabei não, né? Já faz uns minutinhos. E eu vou gravar o vídeo rapidinho montando a lareira pra vocês. Vamos tirar isso aqui, né? Porque isso aqui não faz parte. E isso aqui faz pra colar os negócios, mas tudo bem. Eu só coloquei o pisca-pisca. Ali tem um forro verde, porque minha mãe, ela acha que ela jogou fora o vermelho, mas ela vai comprar, né? Então, tipo, eu vou colar aqui, ó, pra ficar bem né? Ó, mas, tipo, ela já tá aqui, não tá colada ainda, porque eu não achei a pistolinha. Mas, olha a nossa árvore, se você não viu, eu postei ela ontem, 6 e pouco. Ou 5, quase 6, ó, vou ligar ela pra vocês, cadê? Essa, né? Ó, gente, que linda. Ela liga, tipo, à noite fica muito top, né? E deixa eu desligar ela aqui pra vocês. Calma aí, gente. Ó, eu vou desligar ela aqui e eu já volto. Meus amores, já desliguei ela, ó. E deixa eu falar, se você não me segue no Instagram, corre pra me seguir, porque eu vou postar o stories mostrando ela desligada, ela ligada à noite. Então vai lá, tá? @GiovanaBarbosa 1401. Eu vou deixar aqui no primeiro link da descrição do vídeo, tá bom? Estou aqui com minha mami. Você falou oi, mãe? Oi, ela tá alguém quer sopa? E vou deixar também aqui no segundo link da descrição o Instagram dela, @FernandaBarbosa. Mãe? @FernandaBarbosa. Não sei, acho que é 1977, não sei. Acho que é @FernandaBarbosa 1977. Isso mesmo, acho que é isso, tá bom? Então vocês vão ver aqui na descrição do vídeo, então vai lá, tá bom? Mas antes, já vai deixando o seu like, se inscrevendo no canal, ativando o sininho de notificações. E lembrando que sai vídeos terça, sexta e domingo. Lembrando que dia 8 agora vai ser o meu passeio. Tô muito feliz, gente, né? E o que vai acontecer? Eu vou postar o vídeo do passeio. Eu vou postar esse vídeo não. Eu vou postar o vídeo do passeio no mesmo dia mesmo. Eu vou tentar postar no mesmo dia, tá bom? E acho que dia 10, que vai ser na domingo, eu vou postar esse vídeo que eu tô gravando agora, tá bom? Então vai ficar aí ligadinho. E dia 15 acho que vai ser o último vídeo do canal. Do canal não, né? Dia tipo de sexta, sabe? Que vai acabar. Então só vai ficar terça e domingo. Lembrando que domingo sai os vídeos 7 horas da noite, tá bom? Então vamos lá. Ó, a lareira está assim, ó. Vamos dar um look com ela assim, porque depois eu vou dar um look com ela toda enfeitada, tá bom? Ó. Então, meus amores, foi esse. E agora eu vou posicionar vocês aqui em um lugar, né? Deixa eu tirar a cadeira. Pra vocês verem, eu montando a lareira, ó. Deixa eu ver. Vocês só não pode cair. Pronto. Posicionar assim mais pra trás. Pronto. Então, meus amores, eu vou começar. Deixa eu começar mostrando primeiro pra vocês o que eu tenho. Gente, a minha mãe foi o ano passado, né, mãe? Ou não? Você comprou isso? Foi em 2017. Foi em 2017, assim que a gente montou, tipo, ela ficou assim, normal, sem os pisca-pisca, e a gente achou muito brega, e tipo, acho que num sábado a gente foi e comprou, a gente pagou, se eu não me engano, R$5 em cada, mas faz tempo, ó. E tipo, é um Papai Noel com os presentes aqui, ó, tudo, a gente comprou 2, ó. Então foi esse. Esse aqui a gente também comprou na mesma loja, esse aqui deve ter sido uns 15, uns R$20, não lembro. Ele funciona, eu testei no outro vídeo, mas a pilha estava fraca, entendeu? Então a gente vai comprar uma pilha e vamos colocar e eu vou mostrar nos stories. Então é por isso que você tem que ir lá me seguir, porque se você não sabe, eu estou rumo a 100 milhões, porque antes
eu tinha perdido, né? E eu estou com 60 e, tipo, 60 ou 61 seguidores, então vão lá me seguir, tá bom? E se inscreve aqui também, tá bom? E daí a gente também comprou esse. A gente comprou esse aqui também. Ele vinha com um pisca-pisca aqui dentro, mas o pisca-pisca queimou, então ficou só assim. Esse aqui também eu acho que a gente pagou. Calma, deixa eu lembrar. Eu não lembro muito, mas deve ter sido uns 5 também, né? E essa meia aqui que a gente comprou lá, essa também? Não. Ah, gente, essa aqui, você não sabe, a minha mãe já trabalhou na fábrica da Cacau Show. Então, ela ganhou, né? Você comprou? Ela comprou lá, porque, tipo, a pessoa que trabalha lá, elas podem descer pra lojinha e comprar as coisas, né? Ó. Então, ela comprou essa meia de Papai Noel, pra vocês verem que é da Cacau Show mesmo, ó. É da Cacau Show. Né? E, tipo, a minha mãe já trabalhou lá, eu não tenho como mostrar pra vocês, mas tudo bem. Mas ela já trabalhou, muito feliz, olha essa meia. Aqui a gente pendurar na porta, vocês vão ver tudinho. Temos esse aqui também, ó. Esse aqui a gente ganhou, né, mãe? A gente não sabe porque apareceu na caixa de bolinhas e tudo, ó. É tipo um negócio. Temos esse também, ó. Uma caixinha que também apareceu do nada. Temos esse, ó. Que tipo, a gente tem esse e o dourado. Eu tava pensando em colocar esse em volta ali da árvore também. Ou deixar ele aqui assim, ó, sabe? Ó, não sei direito, tenho que ver ainda. Ou então eu jogo ele aqui em cima e tudo. Né? Mas chega de enrolação e bora começar transformar essa árvore de Natal. Ó, gente, eu vou ligar lá aqui pra vocês que essa pisca-pisca é azul. Eu vou ligar pra vocês e eu já volto. Meus amores, já coloquei aqui, ó. Ele tá piscando, tem vários modos também, né? Mas eu vou desligar porque está de dia. Meus amores, à noite também, eu vou postar lá nos meus stories, à noite é os 2 acesos, tipo só a árvore e só esse, e depois eu vou postar os 2 que vai ficar, ó, bem, mas vamos começar, né, porque eu tenho que ir pra escola, vamos começar com esse, olha, gente, Papai Noel é lindo, a gente vai colocar ele aqui, ó, não, eu vou colocar ele desse lado, perto da árvore, né? Oi, já chegou? Não, tá lá ainda. Pronto, gente, eu coloquei ele ali. Esse aqui, a gente vai colocar ele ali também, ó. Esse aqui mais desse lado, ó. Assim. Não tem muita decoração. Esse a gente vai colocar aqui. Aqui. Ó, esse aqui a gente... Eu vou colar ele aqui, ó. Tá bem legal, mas depois, né? Vamos ver. Vamos colocar o Papai Noel. Ó, a gente vai colocar o Papai Noel entrando na lareira, gente. Sobe mais um pouquinho. Mais? Por que mais? Sim? Por que assim? E tem que entrar? Não, senão não... Fica assim, ó. Hã? O que é essa sopa? Nada. Gente, assim ele já tipo assim ou ele mais assim, ó? Entrando. Não vai comer? Tem arroz aí, tem. Hein? Assim ou assim? Assim é melhor, né? Não sei. Gente, eu também não sei onde eu vou colocar o outro Papai Noel. Põe uma panelinha e tem. Tem frango e tem grão de bico. Gente, não ligue, tá bom? Que eu agora vou colar. Cadê? Cadê o durex? Não vai comer? Já comeu? Eu não quero comer. Na escola? Comi. Acabou. Nossa,
esse muito pequeno. Tira sua câmera aí. Alexa, toca a playlist Senta, amor. do papai. Ok. Olha, gente, colei. Não sabe que tem mais. Agora a gente vai colar esse. Aqui? Ele? Não, quer dizer, eu passava aqui dentro. Nossa, devia acabar. Gente, eu não sei quando eu vou colar esse. Mãe, como que a gente cola esse? Ex-funcionários da Nuclemon, que é uma indústria Põe nuclear, aqui. funcionava na zona sul da Você capital, põe aqui dentro. organização na justiça, Deixa eu terminar de comer que eu já. problemas de saúde. Sim? Essa Isso. empresa, Põe ela... lá de fora. Olha, mano, o Coperno acabou de voltar da casa da Lola e Mas o chegou de pessoal que novo. trabalhava lá alega que eles Agora põe o outro lado. ficaram expostos à radiação. Você viu? Eu fiz a mesma coisa. Pelo trabalho. Eles dedicaram décadas à Nuclemon, uma indústria química que começou a desenvolver a tecnologia nuclear no Brasil. A empresa era estatal e começou a operar nos anos de 1940 no Brooklyn, zona sul da capital. Entre outras atividades, processavam tipo de areia para a retirada de gente, eu tório colei. e urânio, dois elementos químicos radioativos. Só que como a Nuclemon surgiu antes mesmo da legislação que regula esse tipo de trabalho, acredita-se que os ex-funcionários... Deixa eu colocar mais um, teriam sabe? Só pra sido forçar. da radiação. Mais, ó. A gente não sabia, não era orientado do tipo de material que a gente trabalhava ali. Né? Havia algum equipamento de segurança? Junto o do outro lado. A situação começou a mudar com o acidente com o Césio, Goiânia e... Gente, eu esqueci de falar pra vocês que eu vou pra escola, né? São meio-dia e 32. Se espalharam e os funcionários Esqueci de ligaram falar o o horário alerta. pra vocês. Eles começaram a medir com nojinho e tal. E a gente viu que tinha alguma errado. Em 1991, o Ministério Público, médicos e especialistas fizeram uma vistoria na empresa e constataram inúmeras irregularidades. Parte dos funcionários foi submetida a exames detalhados e a doutora Vera foi quem cuidou disso na época. Vários trabalhadores... Ó, gente, pronto, eu colei. Deixa eu pegar o negócio. Trabalhadores do setor administrativo. A radiação, ela não fica restrita ao ambiente. E ela... Sim, ele vai ter que ficar encostado, porque então ele vai cair, ó. Então, a... Colado, Papai Noel. Agora falta isso aqui, gente. Ó. das razões que justificaram o fechamento da empresa no prazo de 3 anos. O processo de fechamento foi delicado e monitorado de perto pelas autoridades. O prédio desfuncional do Clemon foi demolido e, após várias análises, o local foi liberado para uso. Hoje, há um condomínio residencial no endereço. Já os resíduos da atividade da empresa foram transferidos para um terreno em Interlagos. A região de Interlagos é bem movimentada. Por aqui há condomínios, empresas, indústrias e é bem ali, naquele galpão, onde estão os rejeitos Chocolate. da Nuclemon. Esse é um resíduo radioativo. Por isso, o terreno é todo cercado e há inclusive alertas avisando do risco de radiação. Eu já moro bastante tempo aqui e me preocupa porque eu não sei se está fazendo algum tratamento, se tem alguma coisa acontecendo. Este especialista na gestão de resíduos radioativos garante que não há motivo para preocupação. Os materiais estão contidos, estão embalados e os níveis de radiação fora do depósito são tão baixos quanto os que a gente observa no ambiente. Além dos resíduos, a principal Gente, eu vou colar um pedaço aqui, ó. funcionários. Alguns ainda fazem acompanhamento médico com a Embaixo. mesma doutora Vera. Aí ele vai 65 colar. trabalhadores que periodicamente estão aqui. E o que chama a atenção é que um terço desses trabalhadores desenvolveram câncer. Câncer de várias... Se vocês não sabem, não assistiram o outro vídeo, a gente fez essa lareira em 2017, né? Então é isso. Eu vou terminar aqui e eu já volto. Meus amores, já colei aqui, ó. Sim, e agora eu vou mostrar pra vocês com ele ligado. Olha. Olha, gente. Agora fica com o look todinho. Especializados e que vai prestar todos os esclarecimentos necessários.
necessários à justiça. Se fosse possível, né, apoio, preso não com força, ajudar esse pessoal seria legal Maria Júlia Coutinho, boa tarde. Vamos falar de leilão. Então, meus amores, vocês viram o look da árvore, né? Deixa eu desligar. Pois é, rolou um leilão, viu, da exploração de áreas do chamado pré-sal. É difícil, gente. Pronto. Desliguei. Então, esse foi o vídeo. Espero que vocês... Calma aí, gente. Desligar aqui o computador, porque desligaram e não tiraram da tomada, né? Gente, falta colocar esse lá na porta. Vamos colocar na porta. Esse é muito baixo pra colocar ele ali, ó. Gente, eu vou colocar aqui, tá bom? E eu já volto. Fica aqui com o Papai Noel. 1, 2, 3 e... Meus amores, já coloquei, ó, ele aqui na porta. E olha como vai ficar. A gente fecha ele aqui e ó. E a gente... E agora eu vou finalizar o vídeo, porque já são 37. E eu tenho que terminar de me arrumar pra ir pra escola, tá bom? Então, meus amores, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo. Até o próximo vídeo. Tchau!